Ora então, muito boa noite. Aqui estamos de volta para mais um Acontece no Centro Espírita, conforme acontece todas as quartas-feiras, pelas 9 horas da noite. Na nossa companhia hoje vamos ter de novo o Presidente da ACHEV, Arnaldo Costeira, para falarmos sobre um tema que nos diz muito aos centros, à doutrina espírita, que é o passe magnético. Normalmente, quem visita um centro espírita, isto pela primeira vez, e assiste à palestra, logo depois da palestra, temos um período em que é dado, precisamente, o passe magnético. As pessoas que vêm pela primeira vez têm a possibilidade de receberem essa mesma transmissão de energia na sua primeira vez em contacto com a doutrina espírita. Muitas vezes, alguns até recusam, ou porque não sabem de que é que se trata. O que é, na realidade, o passe magnético? Antes de mais, boa noite. Boa noite. Poderão ouvir-nos também de dia. Dependendo a que horas é que nos sintonizam, claro. Mas, antes de mais, vale a pena dizer que o passe magnético é um tratamento espiritual no âmbito da doutrina espírita. Isso é logo a primeira condição. Porque dizer o que é, sem dizer para que se destina, ou o que é que se trata, não vai, é começar pelo meio uma obra e temos que começar pelo alicerce. Então, a par do esclarecimento e do ensinamento que transporta a doutrina espírita, é preciso explicar que uma das formas de ajuda, de auxílio espiritual, é o passe magnético, claro, na sequência, naturalmente, do ensinamento, do esclarecimento, que é fundamental, porque também a pessoa que recebe o passe magnético, se não souber o que é a doutrina, tiver um mínimo conhecimento da doutrina, a menos que esteja em coma, ou que esteja, enfim, doente, numa situação em que não lhe permite ter consciência muito bem daquilo que se passa com ela, mas, numa forma normal, deverá ter conhecimento do que é que se trata o passe magnético. Como o próprio nome indica, passe, e aqui também valeria a pena ressalvar um aspecto, é que o passe não se pode considerar que seja só passe magnético. O passe magnético terá a ver com uma transmissão de energia magnética. Mas o passe em si, o passe espírita, é a transmissão de energia magnética e energia espiritual. E portanto, essa transmissão, essa transfusão de energia magnética ao espiritual é que nós, na doutrina espírita, chamamos o passe. E é fundamental que nós percebamos que o principal instrumento que temos para ajudar as pessoas que sofrem, as pessoas que se sentem mal, é realmente os vivos, os encarnados, é realmente o passe magnético. Aliás, nós ouvimos muito nas palestras, pelo menos aqui na ACHEV, que realmente uma dos primeiros tratamentos é precisamente, para lá de se escutar com muita atenção a palestra, porque lá é aí que de alguma forma são transmitidos ensinamentos acerca da doutrina, é precisamente o passe magnético. Já existe desde quando o passe magnético? Bom, assim, mais esclarecido, mais compreensível, desde Jesus. Desde Jesus que o passe magnético, essa transmissão de energia, existe. É claro que acreditamos que já existe, desde sempre, não é? Uma mãe que pega no seu filho, transmite-lhe energia magnética através da energia do amor, com certeza. E, portanto, é desde o nascimento. Quer dizer, quase perguntava o que é que veio primeiro, o ovo ou a galinha. É natural que não foi geração espontânea. E, portanto, a criação funciona assim. Quer dizer, o amor que uma mãe tem pelo filho é carregado de energia magnética em andamento, em movimento. E, portanto, logo aí, na origem da vida, está realmente essa transmissão dessa energia, esse envolvimento, digamos assim, essa proteção que as mães, particularmente as mães, os pais são mais voltados para a força bruta, para o trabalho braçal, para a angariação de meios e de formas de vida melhores. Mas desde sempre, portanto, podemos considerar que o passe magnético, a transmissão de energia magnética, existe desde o início da vida. Aliás, quase podíamos dizer que o primeiro passo magnético que houve foi a criação. Quer dizer, toda a gente discute aí o que é o grande boom, o que é o grande boom, o que é que não é o grande boom, e aceleram-se as partículas e depois não se prova nada, diz que se prova.
quando no fundo esse grande bombo, essa grande explosão, é a explosão do amor que Deus demonstra criando as suas criaturas e, portanto, criando as mónadas, as células divinas, que somos nós, na nossa origem. E, portanto, desde sempre houve. Agora, com Jesus, particularmente, o que nós vemos é que o passo surge esclarecido, e surge esclarecido e generalizado. Deixa de ser somente, digamos assim, a transmissão de energia maternal para passar a ser a transmissão de energia fraternal, de todos uns para com os outros, de uma forma fraternal. Aliás, não é por acaso que Jesus diz: amai-vos uns aos outros como irmãos, porque a meta final, portanto, essa fraternidade, a meta final é para onde nós caminhamos, é para essa entrega irrestrita, para essa doação irrestrita de amor, de compreensão, de carinho, de caridade, no âmbito do amor fraterno. Portanto, podemos dizer que Jesus veio esclarecer melhor isso. E veio esclarecer melhor e veio até esclarecer até cientificamente. Porque aquilo que hoje está a descobrir, passado 2000 anos, ele demonstrou na prática, sem, na altura, ter, digamos assim, uma assembleia a quem se dirigisse que o compreendesse. Porque nas coisas mínimas não tinha quem o compreendesse. Nas coisas mínimas, às vezes, poucos conseguiam compreender, que fará agora das coisas mais profundas, como é, por exemplo, o nascer da água, que hoje sabe cientificamente que sem ser da água nós não conseguimos nascer, nós não conseguimos sair, digamos assim, da criação divina para uma vida, enfim, intervalada em várias experiências carnais. Portanto, é essa realidade que Jesus veio trazer, com a cura, com a transmissão de energia de cura, com o afastamento dos espíritos inferiores, que fazem sofrer, que obsediam, que subjugam as criaturas humanas, aliás, como vem no Evangelho, na Boa Nova de Jesus. E nós precisaríamos hoje de perguntar-nos, que também é verdade que não nos perguntamos, como é que fazia Jesus? Como é que fazia Jesus? Ai, Jesus nasceu nas palhinhas, ai, Jesus nasceu não sei o quê, ai, Jesus falou aos doutores, ai, Jesus falou não sei o quê. Como é que ele fazia? Isto é que é preciso que nós pensemos e cheguemos a uma conclusão. Como é que ele fazia? Porque ele ensinava e fazia. E ensinava essa doação da energia através da cura, que nós hoje sabemos, compreendemos que é o passo magnético, a transmissão de energia magnética, o afastamento dos espíritos pela energia magnética, ou as alterações orgânicas, as alterações celulares ao nível do corpo físico, que ele promovia e dizia que nós também podíamos fazer, que nós também podíamos fazer como ele fazia. Portanto, é todo esse manancial de luz que ele deixou, nesse aspecto, nesse particular, que nós precisamos ir buscar. O que é que ele fazia? Como é que ele fazia? O que é que ele praticava para que a sua força magnética, a sua força moral, a sua força de amor pudesse ter consequências visíveis, como tinha? E é isso que nós temos que ir à procura de saber melhor. Não queremos comparar de alguma forma, porque é incomparável, nem causar qualquer tipo de discussão à volta disso. Nós sabemos que, por exemplo, o Reiki também tem essa prática de transmissão de energia. Terá a ver? É a mesma coisa que o passo magnético? Há diferenças? Não, provavelmente, nos seus, digamos assim, nos seus efeitos, provavelmente terá, porque não é uma propriedade dos espíritos, a energia magnética. Onde houver amor, onde houver carinho, é quase como dizer, onde houver pessoas boas, há santidade, não é só... Não, a santidade é só em determinada religião, porque não sei o quê. Não. Não é fora da religião X, Y ou Z, não há salvação. Não, é fora do amor, não há salvação. Não haver amor, há certamente salvação. Agora, a forma como se dá, porque assim, não é espírita a pessoa que dá o passo e cobra dinheiro, não é espírita. Ah, mas são todos, há uns que se dizem espírita e que fazem. Ah, é escusado, temos ilusões. Há pessoas sem escrúpulos que realmente vêm fazer uma coisa de uma determinada maneira e depois fazem também e cobram dinheiro. Isso não é o que está no Evangelho de Jesus, não é o que está na Boa Nova de Jesus. Dá de graça se recebe, não tem cabimento da doutrina espírita o cobrar. Agora, o que acontece é assim, nós, os espíritas, temos entre mãos verdades que são discutíveis, são ineludíveis. Por exemplo, há 2, 3 dias, talvez,
menos de dias, não vamos agora fechar aqui com 48 horas, mas já há muito poucos dias. A notícia que surgiu nos meios na internet, no YouTube, foi para muitos surpreendente, que não para nós. Então o que acontece? Um grupo de cientistas portugueses, investigadores portugueses, descobriu que há uma relação muito próxima, muito íntima, entre o cérebro e o sistema imunológico. Bom, quer dizer, como é que Jesus fazia? O que é que se passava com a ação, com a prática que Jesus seguia, ensinava? E dizia que não era só ele que podia fazer, mas todos nós podíamos fazer. Não é todos nós fazíamos, é todos nós podíamos fazer. É uma grande confusão, às vezes, entre todos sois deuses. Isto não é verdade. Não pode ser verdade, porque se todos somos deuses, então pronto, sentamos à sombra da bananeira e toca a esperar que venha o reino dos céus. Então eles descobriram o quê? Que há uma ligação entre o cérebro e o sistema imunológico. Vamos fazer um alargamento desta história. Nós temos o sistema glandular, temos o sistema respiratório, o sistema circulatório, temos o sistema linfático, temos uma série de sistemas, uma série de órgãos e glândulas. Esses órgãos e glândulas, apesar de nos parecer, a nós, na nossa ignorância, né, que é tudo à balda e fé em Deus, né, pronto, um trabalha para um lado, um trabalha para o outro, como se tivesse uma série de horas adentradas num relógio e um dissesse assim, agora não quero trabalhar, uma roda. Agora só quero. Quer dizer, tudo está no organismo organizado. Não há, quer dizer, o estômago não age autonomamente em relação ao, por exemplo, ao aparelho circulatório. O sangue não circula sem aparelho respiratório, não há oxigênio, mas você morre. A pessoa morre, não tem como ser nas células. E, portanto, todos estes órgãos, todos estes sistemas glandulares, o sistema imunológico, de uma forma geral, está ligado em várias, e está comandado, e está coordenado. O que quer dizer que os vários órgãos, as várias glândulas, funcionam a um ritmo, não é? É um biorritmo, um ritmo da vida, que está perfeitamente controlado. Por onde? Por quem? Porquê? Pelo órgão central, que é a glândula pineal. Nós, há 20 ou 30 anos, não é isso? Vimos ouvindo falar da glândula pineal. A glândula pineal, o epífise, não é? A glândula que não tinha nenhum interesse, era uma brincadeira qualquer que estava lá no meio do cérebro. Agora, a descoberta dos cientistas portugueses, uma equipa portuguesa, o cérebro está ligado com a glândula pineal, está ligada com o sistema imunológico, isto é, está ligada com o aparelho circulatório, o aparelho respiratório, o aparelho digestivo, pelo sistema glandular, pelos órgãos que criam as células sanguíneas, pelos órgãos que criam as células que combatem as infecções, combatem os vírus, combatem os... E, portanto, quer dizer, tudo isto está coordenado por onde, por quem... Bom, há 80 anos, André Luiz, numa das suas obras psicografadas por Chico Xavier, André Luiz falava realmente na glândula pineal. Só há 20 ou 30 anos é que a medicina começou a debruçar sobre isso. O órgão que era considerado uma porcaria qualquer, que foi criada por ali a dormir, não é? Que só tinha uma ação, uma intervenção nas crianças, que é o timo, não é? Que é uma glândula que não tinha qualquer... mirrava, ficava ali adormecida, etc. Era considerado, de uma forma geral, pelos agentes da saúde, sem grande importância. Como, noutro tempo aqui não, mas, por exemplo, nos Estados Unidos da América, as amígdalas eram, de uma forma geral, retiradas das crianças, dos bebés, com a mínima coisa que houvesse de respiração, etc., era retirar as amígdalas. Agora é proibido. Agora, quer dizer, já há uns anos que é proibido. Porque se elas lá estão, têm alguma função. O criador não criou assim umas brincadeiras para nos chatear a cabeça de vez em quando com umas gripes ou com uma coisa. E, portanto, a glândula pineal, que não tinha nenhum interesse, ou não tinha grande interesse, agora já tem interesse. Mas André Luiz, há 80 anos, já dizia que tinha interesse. E mais, ele dizia que era um órgão
da imersão e recepção dos pensamentos, ou que era um órgão da mediunidade. Claro que há gente retrógrada, porque a Organização Mundial de Saúde considera a mediunidade em dois patamares, o patamar de terapia e o patamar de doença. Isto é, há a mediunidade que serve para terapia das doenças e há a mediunidade que está enquistada na doença e, portanto, provoca o sofrimento. Para o órgão central da mediunidade, da emissão e recepção de pensamentos, da nossa emissão de pensamentos, da recepção de pensamentos terceiros, perdão, que é um dado científico hoje, é a glândula pineal. Então agora descobriram que, de facto, há uma relação entre o cérebro, glândula pineal, vamos falar assim, porque a base fundamental do cérebro, sabe o quê? É a glândula pineal e a glândula pituitária, ou a glândula hipófise, que estão ligadas uma à outra, em determinadas circunstâncias. A glândula pituitária, ou a hipófise, é responsável por aquilo que hoje é conhecido como a epilepsia. E a glândula pineal é realmente a glândula que comanda todo o sistema glandular, todo o sistema imunológico, todo o sistema respiratório, todos esses órgãos, todos esses aparelhos que nós temos. Ora, mas nós já sabemos isso há muito tempo, os espíritas, porque no exercício do passe magnético, ou vamos aqui complementar, do passe chamado mediúnico ou do passe magnético ou espiritual, né? Quando eu comecei a doutrina, só podiam dar passos mediúnicos os médiuns. Quando, ao fim e ao cabo, é uma mistura entre magnetismo e espiritualismo, ou espiritualidade, melhor dizendo, com certeza que nós somos espíritos, também temos energia espiritual. Não é preciso ser um espírito exterior que, através de nós, comunicando, acionando, influenciando, vai transmitir a energia do espírito. Nós também somos espíritos. E, portanto, dizer para dar um passo espiritual tem que ser os médiuns e tem que ser os guias. Não tem nada a ser, porque nós somos espíritos também. Não tem nada a ser. E, portanto, quer dizer, o que é necessário agora percebermos é que esta ação é desenvolvida através do cérebro, através daquela glândula chamada a glândula pineal, quando é complementada, fortificada, potenciada pelos espíritos guias ou pelos espíritos que colaboram connosco, quando há trabalho sério, quando há trabalho dedicado. Portanto, é essa relação que agora nós pegamos nos conhecimentos, temos a doutrina espírita, e na prática. E podemos perceber como é que era a cura que Jesus promovia. Através de quê? Como é que Jesus fazia? Jesus impunha as mãos. As mãos sobre o quê? A moleirinha, que a gente ouvia falar em pequenitos. Não se deve tocar nos bebês na moleirinha, porque rompe, e é pela moleirinha que Deus protege as crianças. Bom, a moleirinha é exatamente a antecâmara da glândula pineal. É ali, no meio da cabeça, que se projeta na vertical, em direção à Terra, na atração da gravidade, é ali que está, nessa projeção, situada a glândula pineal, que comanda tudo. Comanda o sistema nervoso. Comanda todas as células nervosas, os neurónios. É ali, todo ali em cima, que é controlado, comandado e que irradia através de toda a medula dos ossos, E, portanto, quer dizer, nós só temos que refletir e raciocinar e dizer, nós estamos à frente, nós descobrimos primeiro. Nós é que soubemos essa conversa. Agora, esta equipa, agora, aprenderam, leram alguma coisa que a gente escreveu e descobriram. Não temos nada a ver com isso. O que é preciso é que se ocorra ao sofrimento da humanidade. O que é preciso é que se vá ao encontro das dores e que se faça aquilo que é fundamental, que é realmente aliviar as dores daqueles que sofrem. Aliás, mas o magnetismo tem... O magnetismo, pois claro que tem uma projeção extraordinária. Eu basta dizer, e ir lá conversar, como é que o magnetismo antecedeu ou foi advento do espiritismo. Sim, exatamente. Como é que Kardec era magnetizador, fez um conhecimento, uma prática através da ação do que era o magnetismo, e quando criou o espiritismo,
ou melhor, quando passou a escrito aquilo que os espíritos vieram trazer sobre o espiritismo, ele deixou de ser magnetizador para passar a ser espírita. O que quer dizer que podemos dizer que o magnetismo, de alguma forma, ajudou a preparar o caminho para ajudou a preparar as mentes científicas, vamos ver, porque foi uma pleia de cientistas que aderiu a estas ideias e que se deu suporte àquilo que foi a codificação espírita. E, portanto, foi uma passagem da realidade de uma ação física, magnetismo físico, animal, lá, para um magnetismo espiritual. Quer dizer, tudo foi levado para a sua verdadeira origem. Nós temos a mania que, quando a gente morre, leva os conhecimentos da Terra para o mundo espiritual. E devemos começar a pensar é que a gente, quando vem para a Terra, quando vem do mundo espiritual, traz intuitivamente determinados conhecimentos que depois desenvolve, porque faz parte da codificação. Deus quer que o homem descubra as coisas e tenha o valor e tenha o mérito de trabalhar no sentido de descobrir aquilo que já existe. Não é de criar nada, que os homens não criam nada. É de descobrir aquilo que já existe, embora seja um pouco, digamos assim, escondido, para nos forçar ao trabalho, não é? Ao esforço de pesquisar e de descobrir. No século XVIII, Franz Anton Mesmer revelou algumas técnicas relativas à utilização do magnetismo humano, isto com finalidades terapêuticas. Kardec dizia também que é impossível falar de um sem o outro, do magnetismo sem o espiritismo. O que é que realmente queria Kardec dizer com isto? Aliás, vínhamos a falar nisso, quer dizer, quando Kardec foi, digamos assim, despertado para a realidade espiritual, integrou o magnetismo, que era aquilo que ele conhecia, porque ele era um magnetizador bastante conhecido e cientificamente bem documentado, ele passou tudo para o espiritismo. Portanto, seria o magnetismo uma parte daquilo que era a doutrina espírita. Não é o espiritismo uma parte daquilo que era o magnetismo. É uma parte. Foi sendo as prestações. Foi, descobre agora isto, depois descobre aquilo. Nós vamos ver, por exemplo, o estudo do Evangelho. O estudo da Boa Nova de Jesus, que, enfim, é mais desenvolvido através das religiões evangélicas, que não seguiram também de todo isso, porque a religião católica também, enfim, documentou-se na Boa Nova de Jesus, mas depois também não seguiu, depois cada um descobriu as suas verdades e alteramos tudo isto. Mas é evidente que é Léon Denis, que faz um estudo muito profundo sobre a Boa Nova de Jesus, vem trazer esse documento notável que é Cristianismo e Espiritismo, esse livro notável, e vai mostrar como a doutrina de Jesus, como a prática de Jesus, como o trabalho que Jesus fazia no âmbito da cura, no âmbito da doutrinação dos Espíritos, como é que ele se encaixa perfeitamente, ainda que de uma forma, digamos assim, mais rudimentar, porque para a época não podia ser muito desenvolvida, se encaixa perfeitamente naquilo que é a doutrina espírita. Mas não é a doutrina espírita, é desenvolvida a doutrina de Jesus, que dá agora o cristianismo redivivo à doutrina espírita. Portanto, quer dizer, ainda estamos muito longe de descobrir tudo. Nos Evangelhos vêm muitas referências precisamente a estas transmissões de energia, à forma como Jesus impunha as mãos, curava, como por exemplo no Evangelho de São Mateus, onde ele dizia que quero que seja purificada e de alguma forma imediatamente a lepra naquela determinada doente desaparecia. Quer dizer, Jesus fazia desaparecer a doença. Está bem, reconhecemos-lhe a grandeza porque era um espírito puro, não é? Mas de alguma forma era através também desse magnetismo que ele faria, não é? Mas ele nunca disse que era só ele que era capaz, antes pelo contrário. Exatamente. E, aliás, não se explora muito isso, ou melhor, não se esclarece muito isso, mas os apóstolos têm práticas absolutamente similares àquelas que Jesus, porque ele dizia, vocês podem fazer o que eu faço e muito mais. Aliás, Jesus disse. Portanto, não é, digamos assim, eu quero que fiques. Não, a gente tem que complementar isso e tem que desenvolver aquilo para se perceber melhor. Jesus sempre perguntava a quem o buscava para o curar, tu crês que eu sou capaz? Tu achas que eu posso? Eu sei, Senhor, que és capaz. Se tu quiseres, podes curar-me. Eu quero.
Eu quero. Mas é evidente que não adianta nada eu querer, estou agora só uma pessoa que está a sofrer, eu querer e a pessoa está ali fechada a comer tramoços. Não dá. Não. E por isso é que a fé tem que ser incutida nas pessoas, de uma forma concreta e real. Como é que Jesus incutia a fé? Que é uma aberração, quer dizer, que nós estamos a assistir de uma forma generalizada, não é? Parece que as pessoas têm medo de não conseguirem fazer grandes coisas. Mas o que nós estamos a assistir é o quê? É que ninguém faz nada. O céu e o inferno, por exemplo, a certa altura, no fim da primeira parte, exatamente, é o último período da primeira parte, diz claramente Kardec, ou melhor, dizem os espíritos, nas reuniões mediúnicas, eis o que os espíritos vos contarão. Vos contarão a quem? Alguns iluminados? São alguns iluminados que são, têm, digamos assim, a primazia e têm a exclusividade do trabalho, não podem assistir a ninguém, não podem assistir. Como é que é possível que os espíritos venham dizer, eles contar-vos-ão, eles, os espíritos, sofredores, etc., contar-vos-ão o porquê do que passam, das suas dores, das suas angústias, das suas agonias, o porquê, eles contar-vos-ão. Como é que as pessoas podem ouvir contar se ninguém lhes permite ouvir? Ah, eu estive e disseram-me que... vou dar um exemplo. Conhecemos uma nossa irmã que, enfim, durante muito tempo, não sei se ainda continua, mas durante muito tempo trabalhou numa cama deitada. Eu um dia perguntei-lhe assim, então, mas nunca perguntou no seu grupo e tal, se não há nada a fazer, se não pode ser ajudada, a senhora está a ajudar os outros, está numa cama a ajudar, concentrada e tal. Nunca perguntou. Ah, eu perguntei à nossa dirigente e ela disse que já consultou os espíritos, que os espíritos disseram que não havia nada a fazer. Então, mas como é que é? Não há nada a fazer? Quem é que sabe se há alguma coisa a fazer ou não? Agora, se não se tentar, se não se experimentar, se não se procurar aliviar as dores, com certeza que não há nada a fazer. É uma inação total, é uma omissão e é um desconhecimento, se calhar voluntário, não é? Se calhar convém que as pessoas façam de conta bem. Já sabem, os espíritos disseram que não há nada a fazer. Quando os espíritos nunca podem dizer que não há nada a fazer. Pelo contrário, quando foi o Allan Kardec que esteve doente, não é? Os próprios espíritos vieram dar-lhe recomendações, dar uma receita e tudo para ele ficar melhor. E suportá-lo. Exatamente. E suportá-lo para ele acabar a sua missão. Sim, sim. Para aí alguns aprendizes feiticeiros, ah, o Kardec suicidou-se. Isto é uma aberração para... nem é de linguagem, é uma aberração de conhecimentos. Porque como é que Kardec suicidou? Eu tinha que cumprir aquela missão. Sim. Agora, muita gente, e hoje continua a haver muito disso, não é? Muita gente tem a língua comprida demais, porque às vezes sai da boca e chega até ao não sei onde. E, portanto, quer dizer, tiram-se a fazer alusões. Quando, ao fim e ao cabo, se houve alguma coisa fora do normal com Kardec, a culpa é de Deus, não é do Kardec. Porque se ele tinha a missão de cumprir a codificação, de escrever a codificação até o final, então Deus era um maldoso, tinha agora a fazer aquela coisa e dizer, olha, mas aqui tu, depois eu dou-te uma prenda. Quando cá chegar, dou-te uma prenda. Já que fica-te lá, se morrer, olha, a paciência, estás perdoado. As coisas não são assim, quer dizer, pode haver do passado, do nosso passado, pode haver injunções, pode haver problemas que a gente tenha que suportar com muito sacrifício para atingir o objetivo, mas essa coisa de dizer, ah, porque ele suicidou-se, porque ele devia ter parado, devia ter disparado, devia ter não sei o quê. Isso é tudo tudo concepções ou conjeturas que não têm qualquer cabimento. Portanto, é muito importante nós percebermos as lições de Jesus e sabermos que se ele disse que podíamos, ou então tinha dito, não, vocês desculpem lá, eu posso, mas vocês não podem. Só eu é que posso chegar a esse ponto. Não foi isso que ele disse. Agora, vamos ver como é que ele fazia, como é que ele ensinava a fazer. Agora, não adianta nada esfregar com a mão, ou seja, esfregar, ou esfregar nas costas, esfregar, não adianta nada. Porque se a pessoa não fizer por merecer, se o paciente, se o doente, seja lá quem for, que precisa de ajuda, se não fizer nada para isso, não adianta. Tu crês que eu sou capaz? Se a pessoa não crê, se a pessoa não tem fé, a tua fé te salvou, a tua fé salvou o teu servo. Se a pessoa não tem essa fé, ou nós lhe incutimos a fé para ele mudar a história, então não adianta nada. O seu evangelho diz outra coisa, o seu inferno diz outra coisa que é muito importante, que é o seguinte: o espírito pode não ter chegado a hora de despertar. E normalmente não chega a hora, porquê?
porque não se arrependeu, não está com remorsos daquilo que fez, mas não sei o quê. Está sempre agarrado àquelas ideias que já tinha na terra. E vem lá muito claramente expresso. Pode-se orar por ele, pode-se pedir por ele. Enquanto o espírito se não arrepender, enquanto o espírito não baixar o seu orgulho e não der permanência à humildade, não adianta nada, porque não vai acordar. Ah, mas a prece adianta, a prece vale, vale sempre a pena, porque é uma projeção de energia. Mas o despertar só se dá quando o próprio despertar, se arrepender e se predispuser a mudar. Só aí. É evidente que se eu não conseguir, às pessoas que têm problemas dessa ordem, incutir-lhe a fé racional, mostrar-lhe o que é, como é que é, qual é o efeito, quais são as consequências benéficas, naturalmente, ele não muda. E Jesus não se ia para trás de uma árvore para fazer uma cura. Não ia para trás de uma árvore para impor a mão. Jesus fazia diante de toda a gente. E por isso é que ele reunia milhares à sua volta. Porque iam todos iam todos a ver, ouvir, porque tinham que ouvir, a ver, não entendiam. Mas ver o que ele fazia. E era o que havia da sua ação, o que resultava da sua ação. As curas, os cegos a verem, os coxos a andar, etc. Era com isso que as pessoas ficavam surpreendidas, dizendo, sem dúvida, o que ele diz tem efeitos. E mudavam. Agora, a gente não deixa nada, é só da teoria. Venha cá daqui por 3 meses que agora não tem vagas. Como nós vemos aí, determinadas casas espíritas, não é? É só marcar trabalho de ajuda às pessoas que estão em aflição, 3 meses, 4 meses, 6 meses, ou então, como já tem acontecido, não é? E tem acontecido connosco, mandarem-nos para a nossa casa para nos ajudarmos, porque lá não tem vaga, não tem possibilidade durante muito tempo. Não é nem uma palavra, só uma palavra que seja. Um carinho, um gesto de carinho, de compreensão, uma chamada, 2 minutos, isso só é suficiente, muitas vezes, para acordar as pessoas para uma determinada modificação. Juntando esta vontade que tem que existir entre o passista e quem recebe, para entendermos melhor como se dá o passo magnético, o que é o fluido vital, porque falamos na parte do magnetismo, no fluido vital, os centros de força, e qual é a ação que o passista pode ter sobre o receptor? Bom, isso é muito simples de entender, porque não há ninguém, creio eu, até já os bebés, coitadinhos também, já apanham injeções intravenosas, intramusculares também, mas intravenosas. É bom que a gente perceba o que é uma injeção, o que é que se destina, o que é que, nos tratamentos hospitalares, por exemplo, as pessoas põem na veia, é o soro, mas o soro tem determinada medicação, etc. Então, e por aí fora. Portanto, é necessário a gente perceber como é que age isso. Hoje até é aflitivo, quer dizer, as enfermeiras, para o mesmo doente, fazer um tratamento durante meia hora, gastam 3, 4, 5 pás de luvas. Aqui não tiram por luva, põem luva, quase que há vírus por todo lado. Mas pronto, às vezes é preferível exagero do que a falta. O que é que fazem os enfermeiros para darem uma injeção intravenosa, não é? Ou intramuscular, é igual, intravenosa ou intramuscular. O problema é a entrada do líquido que se projeta, que se transfunde, não é? Que se faz a transfusão, se é através da veia diretamente ou se é através... Agora parece que também já descobriram, se é através da, digamos assim, da mancha de água, vá lá, do reservatório de água, que envolve todos os órgãos do organismo, inclusive o próprio corpo, de uma forma geral. Aliás, agora anda para aí uns anúncios muito, muito interessantes, que a pessoa queima-se, não é? Quando queima-se, a pele fica toda engelhada, porque o líquido desaparece, não é? E depois reconstrói com umas pomadas, com umas coisas e tal, para recompõe a superfície. O que é recompor? A recomposição. A recomposição é exatamente a reconstrução de todas aquelas miríades de vasos aquosos, não é, sanguíneos, por onde circulou tal líquido que faz a almofada ao corpo. A gente faz assim na coisa e vê que tem uma almofada. Portanto, quando se trata de uma injeção
intramuscular, é nessa almofada, nessa camada, a que chamam os interstícios, é nessa camada que é projetada, que é inoculada o líquido da injeção, ou que é inoculada a injeção. Quando é intravenosa, é nas veias. É nas veias. Andam à procura, às vezes carafunçam e furam e ralham e tal e coisa, não acertam com a coisa e fica com hematomas, mas não sei o quê. Porque é natural que isso aconteça. Então é pelo sangue, entra diretamente no sangue. Assim. O que é que anda mais pressa? Aliás, descobriram agora também, são descobertas que vão fazendo, que afinal o câncer, as células cancerosas, não se multiplicam e não se deslocam no organismo através só das veias, através só do aparelho circulatório. Também através desses interstícios, desses líquidos, que constituem 2/3, pelo menos, do corpo. Ora, é necessário perceber, então, porque é que eles pegam lá num desinfetante qualquer, que não interessa, agora já mudou, já é uma coisa mais sofisticada, e passam aquela coisa e vão com a agulha e espetam. Portanto, há zonas onde entra, nas intramusculares, às vezes há zonas onde entra e dói, porque picam aquilo que não devem. Mas pronto, isso é uma coisa, é mais um milímetro ao lado, mais um milímetro ao lado. Mas eles vão à procura do sítio onde vão introduzir, projetar, transfundir o que pretendem, o líquido que pretendem, ou o soro com o medicamento, por aí fora. Então, são as zonas de entrada de energia. Negativo ou positivo. É para onde entram os vírus e é para onde entra também a cura dos vírus. Sendo que há todo um acicatar, digamos assim, um agitar das células do nosso organismo que combatem as infecções, as viroses, por aí adiante. Como é naquele órgão que achavam, que há pouco falei, que não tinha grande importância, que é o timo, e afinal não adormece nada, está sempre ativo. Que é o que produz as células que combatem as viroses, vírus, que são os linfónodos, têm a ver com o sistema linfático. Tudo isto é comandado realmente pelo cérebro. Ora, quando se trata do passo, agora, transfusão de energia magnética, não é? Que tem várias incidências, por exemplo, há energia que é, digamos assim, que é veiculada ou que é transportada pelo líquido dos tais interstícios. É, portanto, poderá ser transformada ou ativada em energia química. Que, aliás, os neurónios, né, nas sinapses, os neurónios transmitem energia magnética, elétrica e química. E essa circulação, energia magnética, elétrica e química, que circula pelos nossos, digamos assim, pelo nosso organismo e que vai atacar as zonas afetadas ou as zonas a precisarem de reconstrução ou de reconstituição. Ora, o que é necessário agora perceber aqui no passo magnético é que há zonas de entrada no organismo, zonas de entrada de energia magnética, elétrica e química. Agora, sintetizando isto tudo, espiritual. Porque ainda está para se descobrir, o ADN perespiritual. O ADN para aqui, o ADN para lá. O ADN não é só físico. Vão chegar lá, dentro de pouco tempo, ao ADN perispiritual, onde está gravado todo o nosso processo de passado. E vão chegar a essa descoberta, tarde ou cedo, o ADN perispiritual. E, portanto, é aí também que é necessário acorrer, muitas vezes, com energia magnética e com energia espiritual. Porque o perispírito é semi-material e semi-espiritual. E, portanto, tem que haver também uma intervenção ao nível perispiritual para haver reconstituição de tecidos e para haver, digamos assim, fechar determinadas feridas que nós já trazemos do passado e muitas vezes que incutimos ali, que inoculamos ali com a conduta do presente. Então é necessário eleger quais são os centros de força, os centros de energia, para onde também entra a maldade, entra a doença, entra o mal-estar e para onde entra a cura. Então nós temos que perceber por onde é que eu vou, quer dizer, eu não vou projetar energia pelos dedos dos pés. É. Não
Mas o magnetismo eu posso chegar, porque pode haver um problema nos pés. Posso chegar, magnetismo animal. Magnetismo animal. Mas o que se trata agora aqui do passo magnético é magnético ou espiritual. Eu tento as zonas de entrada. Que a medicina, ou que os médicos, vá lá, estudam a zona. Por isso é que hoje vemos, por exemplo, determinadas doenças, determinados diagnósticos, carregarem consigo vários medicamentos. Ai, dói na barriga. Oh, a barriga pode, a dor pode resultar de várias coisas. Ai, pode ser o estômago estragado, pode ser o estômago afetado, pode. Mas pode ser o apêndice. Pode ser o apêndice. Mas pode ser um problema de pâncreas, ou pode ser um problema de fígado, ou pode ser um problema de baço, ou pode ser um problema de gases. Então há determinados clínicos que receitam 2-3 antibióticos, 2-3 não sei o quê, tá lá, porque é a zona, pode ser que algum acerte. Mas é os naturistas, mas é os homeopatistas, mas é toda, essa, é toda a gente. Não sabem exatamente. Eu tenho uma experiência pessoal, porque um dia fui também, disse assim, eu também quero fazer aqui uma receita homeopática espiritual. E também me inscrevi num determinado centro do Brasil e tal. E passados uns dias recebi uma receita, ainda lá, uma receita com 5 medicamentos. Eu estava a morrer. Porque os espíritos mandaram tomar 5 medicamentos. Eu estava muito mal. Porque os da Terra podem se enganar e não sabem se é esse, se é aquele, então é melhor dar 2 ou 3. Agora, os espíritos terem que me receitar 4, 5, 6 medicamentos. Eu perguntei a um amigo, conhecedor da matéria, olha, então, tenho aqui 5 medicamentos, o que é que eu faço? Não toma nenhum. E era um amigo que tinha com, pronto, ligações com o mundo espiritual, com espíritos médicos, enfim, muito conhecidos. Não toma nenhum. Então porquê? Porque o doutor Flantal diz que para cada doença um e um só medicamento. Tem aí 5, é preciso ter que acertar algum. Então, porquê? Porque os homens, os espíritos, são os homens as pessoas que morreram. E, portanto, tem limitações da Terra como continuam a ter. Não chegaram a um plano de evolução e tal. Há muitos que chegaram, mas esses não se metem assim aos milhares. Quer dizer, não é aqui fazer aqui receituário mediúnico aos milhares e tudo. Não é? Como também já assisti, um determinado sítio também fui faziam operações mediúnicas e também fui operado. E éramos 15 químicos e fomos 15 operados. Isto é a dúzia que é mais barato, quer dizer, toca andar. Não pode ser assim, quer dizer, não pode ser assim. Então a gente tem que ter muito cautela com isto, muito cuidado, porque tudo isto parte do princípio que as pessoas têm que mudar, têm que reformar-se intimamente, têm que se transformar, têm que crer, acreditar, ter fé que isto consegue resolver o nosso problema. Dizes este monte, muda-te, e o monte muda-se. Como é que a gente, como é que as pessoas dizem este monte, muda-se se não tem fé naquilo? É quase como o outro que fica com o olho tapado, ai, a espreitar se o outro já está convencido. Não faz nada, mas pode ser que engane. Portanto, é esta necessidade que nós temos de perceber onde é que entram, quais são as zonas de entrada de energia, começando por pensar que Jesus punha na zona mais importante e fundamental, que é a pineal, que é o que comanda tudo, e Jesus impunha a mão na pineal, e tudo se projetava pelo corpo todo. Nós não temos esse poder. Não temos nem teremos. Podemos vir a ter. Que ele disse que podemos vir a ter. E não encostarmos à sombra da bananeira, porque Jesus disse que são os deuses. Já é um erro qualquer tradução que anda para aí a circular. Jesus não disse que são os deuses. Jesus disse que podeis ser deuses. Exato, até faz sentido. Mas andamos aí uma turma que acha que é são os deuses, pronto, são os deuses, olha. É uma forma, uma herança da Igreja Católica ou Cristã que considera que Jesus pagou tudo. Quer dizer, com a morte, com o martírio, com aquela coisa, pagou os pecados do mundo. E está tudo pago, pronto. Podemos fazer o que a gente quiser, mas já está tudo pago. Os que já fizemos, os que estamos a fazer e os que devemos fazer no futuro, já está tudo pago. Ora, para ser passista é preciso algum curso específico, especial, formação? É porque, na realidade, para se poder ser passista e transmitir essa energia magnética ou espiritual, não chega a querer. O saber também é importante. Pois, mas é assim. É natural que em tudo, não é só no passo, em tudo a gente precisa saber. Então não era preciso estudar.
Claro. Nem é preciso aprender a ler nem escrever. Pronto, está tudo resolvido. Mas, por exemplo, aqui na Acheve, como é que... Não, tem que haver, naturalmente, um conhecimento básico. E tem que haver uma entrega ao trabalho, ao aperfeiçoamento, à reforma íntima, à modificação interior. Porque não adianta nada a gente ter a dizer eu sou o maior, eu sou o maior, eu onde eu puser a minha mão e tal. Ou como há tempos uma nossa irmã, coitada, equivocada certamente, que em plena palestra pública dizia assim, estas mãos curam, estas mãos curam nada. Não se curam a si próprios, quanto mais agora curar os outros. Ah, podem ser instrumentos de cura? Podem. Isso podem ser instrumentos de cura. Ora, isso não cura, isso não cura nada. Absolutamente. Sim, até porque não cheguem por as mãos, porque eu se impuser as mãos e estiver a pensar, como costuma dizer, na morte da Bezerra, seguramente que não há energia a passar. Não há transmissão. É lógico. Não, os espíritos não vão para isso, não precisam das minhas mãos. Naturalmente, que se quiserem ajudar, ajudam imediatamente. Pronto. Sem necessitarem das minhas mãos. É a mesma coisa dizer assim, agora vão para casa que os espíritos vão lá tratar. Não vão nada. Então fechamos os centros todos, não é preciso centro nenhum. Porque se os espíritos vão tratar, então eles que vão. Então, pois quer dizer, vem a purificação, vem Jesus, até para quê? Para nos enganar, quer dizer. Bem. Ou para provar que nós não precisamos para nada, não fazemos coisa nenhuma. O que é verdade é o seguinte. Podem curar? Podem. Têm capacidade para isso? Têm. Mas eu não, se tiver um fio elétrico, cortá-lo, se eu fizer a ligação, liga, não há para a corrente, não passa. Se eu estiver a dar um passo a uma pessoa, né? E depois estou a dar o passo, e a pessoa está. Mas cá chiclete e tal, ela está a pensar mais nos chicletes do que está a pensar que ele pode estar a receber. Então a gente compra uma caixa de chicletes e dá à pessoa, vai embora para casa, vai buscar chicletes. Pronto, está já resolvido. Portanto, tem que haver uma compreensão das coisas. Depois é outra coisa, há pessoas que estão esfregam, estão ali a esfregar ali e tal, passo. É melhor dar passo de prestações. Porque as pessoas podem ficar enjoadas de ter muita coisa. Tem que ser uns bocadinhos. Porque, aliás, é notório, no Evangelho, é notório a cura dos leprosos. Jesus curou 10 leprosos. Foram todos a correr, mas só um voltou atrás para agradecer. Os outros foram à vida, quiseram é ser curados. Então é melhor irem sendo colorados lentamente, devagarinho, que é para ver se apreendem que é dando que se recebe. E não é só receber, e depois vão para casa e pronto, e é tudo a mesma fartazana. Não pode ser assim. É assim devagarinho, para a pessoa ir interiorizando a realidade e a verdade e naturalmente ir mudando. Não mudam, quer dizer que andamos a enganar uns aos outros e a enganar as pessoas. Agora, dar o passo, toda a gente pode dar. Uma pessoa com 39 de febre pode dar o passo? Pode. Como é? Está doente, mas há quem tenha 40. Há quem esteja mais doente. E é evidente que a gente pode estar como só anda a mancar de uma perna, o outro anda a mancar duas, a gente ainda pode dar a mão e ajudar a suportar a viagem ao outro. Agora, se a gente ficar ali, ai, não posso, também estava a doer aqui, tenho uma unha encravada, o outro tem uma perna partida, então nunca mais vamos a lado de um. Uma pessoa que é fumadora deve dar o passo ao que acabou de beber álcool? Não é questão de dever ou não dever, é questão se há mais alguém que possa fazê-lo ou não, porque não deve dar. Uma pessoa que fuma não deve dar. E nós tínhamos aí algumas pessoas que às vezes iam tomar um café com cheirinho. O café até é um cheiro desagradável para a maior parte das pessoas, podem tomar por causa do coração ou por causa da tensão ou por causa não sei o quê. Mas não é muito desagradável. Agora, o café com aguardente é que pode pensar-se assim, não, mas isso é o ideal, porque a pessoa dá uma baforada, e a pessoa leva o álcool no coisa e fica logo anestesiado. Aliás, mas não é só com esses vícios. Eu penso que também, dependendo da forma como as pessoas se comportam na sua vida privada, os seus pensamentos, aliás,
a forma como tratam os próprios familiares, porque muitas vezes não os tratam bem, também não será propriamente a pessoa indicada para transmitir essa energia. Com uma pessoa que tem a língua do tamanho de um quilómetro para até dar à catedral, também não deve dar, porque quer dizer, cada vez que estende aquela língua, não é? Porque é claro que destila muita negatividade. Agora, pode dar? Pode. Não deve. Mas é assim, o que é pior? É a pessoa cheirar a tabaco ou cheirar a falsidade? Ou a negatividade? Ou a maldade? Ou a crítica? Ou não sei o quê? Como, por exemplo, por vezes, uma pessoa que tem um grande desentendimento, que é má, que prejudica, etc., e vai dar um passo à pessoa a quem a prejudica. Quem está a receber um passo, não é possível. Isto não pode ser. Essa pessoa não é digna disto. Não é digna disto. Nada, não é coisa nenhuma. Não é por causa do cheiro a tabaco ou cheiro a álcool, não sei o quê. Não deve dar. Dizer assim, nós responsáveis pela organização dos trabalhos devemos impedir, com algum cuidado, porque Judas traiu Jesus nos expulsou. Aliás, eu tinha uma lição que me deram, uma lição muito grande, porque nestes anos todos que levo de direção da associação, houve uma fase que realmente as pessoas não são perfeitas, as pessoas têm os seus defeitos, têm as suas habilidades, etc. E eu tinha uma familiar perto e tal, que passava a vida a seringar, manda essa gente embora, essa gente não presta para nada, essa gente não vale nada, não é verdade. E eu dizia assim, tudo bem, olha, dou-lhe a presidência meia hora, só meia hora. Manda tudo embora e depois entrega-me a correr a chave que eu tomo conta da ocorrência. Já foram embora, já está resolvido. Não, você é o presidente. Bom, um dia às 4 da manhã fui acordado. Os espíritos acordaram. Quer dizer, acordaram a ela para me vir acordar a mim. Tenho um recado para si, então qual é? Mandaram-me dizer que a roupa suja lava-se, passa-se a ferro e guarda-se, pode voltar a servir. E é para mim isso. Diz que é para si. Não, acho que isto não é para mim. Isto é para si. Para mim, é. Não é quem tem a mania para mandar tudo embora, que não passa para nada, que não sei o que, não sei o que. Portanto, a gente tem que ter muita cautela. Agora, com certeza que a gente desconhece muitas das coisas. Pois é. Regulamento da Sociedade de Espíritos de Paris. A pessoa que no grupo de trabalho seja inconveniente é chamada a atenção. À segunda vez é irradiada. Está lá exatamente a língua latina, é assim. É do português, é do italiano, é do francês, é do espanhol. É irradiada. Só tem uma hipótese. Ah, mas o Moisés também proibiu a comunicação dos espíritos. Exatamente. O Moisés proibiu a comunicação dos espíritos para travar uma prática feticista que havia sido herdada dos egípcios. E naquela época ele não tinha outra forma para convencer as pessoas senão ameaçar com o fogo do inferno. Naquela época era assim, vai para o inferno se continua naquilo. Então a gente de Kardec, era o início das atividades, Kardec tinha de ser rigoroso, tinha de ser rígido. O sócio, o associado, que ao fim de um ano de cota, tendo um mês para pagar, renovar a cota, não o fizer, é irradiado. O sócio honorário é suspenso ao fim do mês. Poderá ser votada a sua continuidade como sócio honorário ou não. Se não for votada, deixa de ser sócio honorário. É dessas coisas, dizem assim, ai, o senhor é rigoroso. Eu não sou rigoroso, é a Sociedade Espírita de Paris que tem esse regulamento lá, publicado. Portanto, é verdade que a gente tem que chamar, tenha paciência, você tem que deixar de fumar. Ah, tem agora, eu tenho que ser livre. É livre, faz favor, vai fumar lá para o jardim, vai fumar para não sei de onde e tal, tal. Mas neste trabalho que exige grande responsabilidade, não pode. Ah, mas eu quero e tal. Não pode. Tem que haver ordem, tem que haver regra, tem que haver disciplina. Tem que haver compreensão por parte das pessoas. Agora, olha, está. Eu doutrino médio. Não pode doutrinar. Porquê? Porque se eu cheirar álcool, cheirar tabaco e isso perturba a comunicação. Ah, mas não sei o quê. É o que está a dizer. Quer deixar? Deixa. Eu conheço um centro grande, muito grande, no Brasil.
talvez seja o maior. E um dia um médium fumava, ali fumava, veio cá, Portugal, veio aqui e tal. Fumava. E eu dizia assim, você é médium? Sou. E é médium desse centro? Sou. E fuma? Fumo. Até não sabe que isto não pode ser. Ah, isto é que pode. Como é que pode? A nossa médium principal, também não é um, sei o que é essa coisa de médium principal, isso é uma descoberta da nova vaga e tal. A nossa médium principal recebe o Dr. Bezerra de Menezes e também fuma. Ele diz, olha, eu não sou ninguém, mas que não recebe o Dr. Bezerra de Menezes, não recebe. Pode ter a certeza absoluta que não recebe. Ah, não! Recebe porque a nossa presidente diz que é uma mensagem do Dr. Bezerra de Menezes. Pois é. Bezerra de Menezes. Sou eu que estou a ler, não é o Dr. Bezerra de Menezes que está a ler a mensagem, sou eu. Aí a mensagem é dele. É, até que pode ser dele. Pode ser dele. Mas não é ele que está a ler, porque um corpo intoxicado pelo tabaco, que é 2, 3 e 4 maços por dia, não pode receber uma entidade dessa criatura. Claro, sem dúvida. É evidente que, passado um mês, eu tive depois conhecimento, a Presidente reuniu os médicos de estudos e disse: todo aquele que, no prazo de um mês, não deixar de fumar, está dispensado da mediunidade deste centro. Pronto. Ora, e chegamos ao fim da nossa conversa de hoje com o nosso presidente da ASCEB, Arnaldo Costeiro. Muito obrigado por ter estado connosco mais uma vez e seguramente irá estar em outras ocasiões. Nós aqui sucintamente... Sim, eu peço tanto, antes de mais desculpa porque não te dei as boas noites, foi um bocado rude contigo. Sim. Estou agora. Ora, vamos lá. Sucintamente só, recomendamos aqui 3 livrinhos sobre este assunto, Passe e Passista, Jacinto. Este livro aborda um pouco, assim, às vezes, alguns mitos, algumas confusões que se possam criar, e então relaciona, por exemplo, distingue passe magnético de hipnotismo, passe magnético de remédios ou medicação, portanto, faz as distinções. Depois, este, Terapia pelos Passes, faz uma abordagem até algumas coisas aqui que Arnaldo Costeiro já falou relativamente à história até do magnetismo, faz uma abordagem sobre como o espiritismo passou a integrar nos seus trabalhos o magnetismo, portanto, também muito interessante, é do projeto Manuel Filomeno de Miranda. Também aqui, da mesma coleção, temos o livro Passes Aprendendo com os Espíritos. O que é que eles fizeram? Foram buscar a várias obras de André Luiz, especialmente, relatos dos espíritos, dos efeitos do passe, tanto dentro dos centros espíritas, como nos lares, como acompanhando alguns espíritos doentes, acamados, todos os efeitos que pode ter realmente a intervenção de nós sobre aquelas pessoas que pode-lhes ser suavizada a dor. Portanto, haveria muitos mais a recomendar sobre este assunto por hoje. Exato, estes são, estes. São pequeninos que podem... São fáceis de adquirir. Leitura. Já Aliás, sabem. Temos muita literatura na nossa biblioteca espírita que fala sobre Sim, estas matérias. Portanto, os interessados... É um livro mais antigo. Que há Passos e Radiações, mas quer dizer, e também há em Portugal uma publicação que a Federação fez aqui há tempos e que entrou na gaveta, os dirigentes que seguiram não deram grande seguimento a isso, que é exatamente o Passo, que é um estudo muito profundo sobre a parte orgânica, sobre a parte espiritual, sobre, enfim, as ondas de energia, os centros de força, e é um estudo muito, muito conseguido, e é pena realmente que a Federação Espírita Portuguesa não ponha em publicação essa obra. Então, isto aqui fica a recomendação. É isso. Ora, e para finalizar, antes de mais, boa noite aos dois. Regina, nós até à próxima quarta-feira. Okay, vamos estar aqui de novo, pelas 9 horas da noite. Para finalizarmos com a notícia de que o 37º Encontro Nacional de Jovens Espíritas, o 37º ENJ, vai decorrer no dia 18 de abril em Águeda, e terá como tema SOS Jovem, Ilumina a Tua Consciência. Para saber informações e para se inscreverem, contactem a Associação Espírita Consolação de Vida. Em Vida. Em Vida, perdão. E Vida. E Vida.
e vida. É, os óculos já não me deixam ver bem. Em breve trataremos aqui, em futuros programas, portanto, e teremos cá dois jovens do departamento da ASCEV, do grupo de jovens da ASCEV, para virem falar sobre como irá decorrer este mesmo encontro. Ainda está a tempo para se inscrever também para o segundo encontro de educadores espíritas, que vai decorrer também aqui na ASCEV, no dia 29 de fevereiro, aqui em Viseu, portanto. É dirigido a todos aqueles que se interessam pela educação espírita, pais, educadores, professores. Iremos voltar a falar sobre o assunto. Para se inscrever, pode se inscrever já. Aliás, já falámos sobre isso no último programa, e pode fazê-lo para o e-mail da ascevviseu@gmail.com, que estará a passar em rodapé. Relembramos, no entanto, que também nos poderão enviar as vossas questões, sugestões de temas a tratar aqui. Aliás, muitos dos temas que durante estes longos meses foram aqui falados foram também por sugestão de muitos de vós. Portanto, agradecemos o vosso contributo e esperemos que o continuem a fazer pela nossa parte. Ah, e poderão fazê-lo, claro, para o nosso e-mail, para o acontece-no-centro-espírita@gmail.com. Podem fazê-lo na nossa página do Facebook do Acontece no Centro Espírita, através da TV Espírita, através da página da ASCEV, do YouTube. Portanto, têm muitos meios para chegarem até nós. E agora sim, foi um prazer, como sempre, ter estado consigo. Esperamos que nos acompanhem na próxima quarta-feira. Uma boa noite. Muita paz.